assim, ó. 4:30 da manhã. Eles acabaram de entrar no palco. Vamos ligar o gado. Olha! Oi! E aí, negócio? Tá pronto? Eu já assisti a fé de bicho agora. Olha essa fumaça. Vamos lá! Não, nego, agora tá preparado. Cabeça, o moleque tá bonito. Ei, chama o X1 mais dele aí agora.